Estou aqui. Oi, gente. Cadê? Pai. Olha. Aqui. Eu arrumei uma casa. Tem miojo. Eu consigo de vez em quando. Tem miojo. Tem uns negócios aqui. Cadê meu celular? Cadê o cabo do meu celular? É. Tá lá na sala aqui, carregando. E esse negócio aqui, ó. Só deixa eu fazer. Mãe, achou? Achei. E tá aqui, ó. Os negócios. E eu moro em uma mesa. Olha onde que por eu. Eu entro por aqui, ó. Eu tô com a lanterna. Ó. Tá aqui, ó, minha caminha, isso aqui, ó, um saco de dormir, duas toalhas, tô vendendo uma, que é marrom, e tudo mais. Sobre isso, máscara, negócio, pano, pente, escondido, remédio pra dor de barriga. É ruim, que só esse remédio. É ruim, é tão ruim. E é pra minha mãe. Não, nem dá. Nem deu já pra minha mãe. Isso aqui é pra... Se minha avó tiver com dor de barriga, esse remédio aqui eu não tô vendendo. Pra me curar as pessoas e tal. Eu preciso pegar mais um pano. E mais uma máscara, eu acho. Pra vender. Viu, pai? Tu gostou desse negócio? Eu moro em uma mesa. Eu vou ter um contador.